E aí galera, beleza? Aqui é o Fake Bom. Hoje eu tô aqui para trazer para vocês um vlogzinho, um vlog bem curto. É, só tô aqui pra falar mesmo pra galera que ainda é, não viu os últimos vídeos aí do canal. Que agora eu não tô mais postando Minecraft nesse canal. O canal novo vai estar tá aí na descrição e na tela final do vídeo, tá? Esse canal aqui, o canal Sou Fake, eu vou estar tá focando em realidade virtual, não precisa se descrever se você gosta de Minecraft, porque eu pretendo fazer algumas séries aqui nesse canal que eu acho que ficariam melhor com realidade virtual... E vídeo de PVP eu também pretendo fazer alguns ainda com realidade virtual porque o último que eu fiz vocês gostaram bastante e eu também me diverti bastante gravando então é, é basicamente isso eu tô aqui só para falar para vocês que agora o conteúdo que eu postava aqui antes de abusando de trollando players de fazendo tudo que eu fazia jogando Sky Wars tudo que eu já gravei aqui nesse canal foi lá pro canal Soul Fake 2 beleza o link vai estar tá aí na descrição e na tela final e é basicamente isso então se você quiser entender melhor o porquê que eu estou trocando de canal, porquê que eu estou postando Minecraft em outro canal, é, eu vou deixar dois vídeos aí na tela final, um aqui no canal de VR que eu falei aí sobre o motivo de eu trocar. E lá no canal 2 também eu expliquei um pouquinho mais lá num vídeo de Minecraft, beleza? Então basicamente é isso. Uh, deixa o like aí, velho, pro YouTube compartilhar esse vídeo. Você mesmo também pode compartilhar esse vídeo, por favor. Manda pra galera que você sabe que gosta de mim. para eles verem e se inscreverem no canal novo, beleza? É basicamente isso. Espero que vocês tenham. Gostado? Que agora vai ficar mais separadinho, né, mano? Minecraft vai ficar lá no outro canal, vai ficar bonzão. Então passa lá, tamo junto, valeu aí. Quem é do Viara e tá assistindo esse vídeo, amanhã tem vídeo novo, beleza? E é isso, mano. Espero vocês amanhã, lá no canal novo, vídeo todo dia também. E é isso. É isso.